Olá, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a irmã Socorro e vim fazer a abertura dessa pequena caixa, né, do Avon. Como eu falei para vocês que ia chegar, então irei abrir essa caixa aqui agora com vocês, tá certo? Para nós ver o que veio nessa caixa, né? E quero desde já pedir para você, né, que não é inscrito aí no canal de Boni Presente, se inscreva, tá bom? Para ajudar o canal a crescer e o YouTube, né? Perceba que vocês estão gostando, né, dos conteúdos da irmã Socorro, tá bom? Olha, está aqui. Aqui já é a campanha 7, a revista, né, da campanha 7. Estão aqui, certo? Eu pedi 18 Aqua Vibe, foram 3 dessa Baby Smell, foram 4, deixa eu olhar, 2, 3, foram 3 dela, né? Foram 3 da Pet Bully, tá aqui, 2, deixa eu colocar aqui 2. Mais uma, 3. Estão 3 ali. Deixa eu colocar aqui. E 3 da Baby Smell. Gente, quero dizer pra vocês. E foram 3 dessa Blue Slot. Ó, 3 dessa. 1, 2 e 3. Certo? Foram 3 pitanga, 1, 2 e 3, aqui. Foram 3 do lançamento, né, que é jabuticaba, foram 3 dela, não, 3 não, foram 4 dela, viu? Eu gostei muito do perfume dela. Não é esse mesmo. Foram só 3, perdão. 3 jabuticaba. Certo? E 2 alfazema. E 1 lavanda. Tá certo, que foi para completar 18. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pronto, estão aí as 18. E pedi 6 desodorantes desses aqui. 2 musk, certo? E 3 tawind. 3 não, 4. 4 tawinds. 2... mais 2, 4. Estão aqui os 6. E pedi 2 esmalte desse. Que tava lá no precinho bom. Né? Como vocês sabem. E pedi este batom. Né? Que tava lá também. Um preço excelente. Deixa eu ver até aqui. Se tem como ver aqui a data de validade. Tá para 12 de 2023. 12 de 2023. Bora ver aqui se nós vemos a cor desse batom. Gente do céu. Nunca que eu tinha visto a embalagem desse batom. Meu Deus, não sei nem se... Ai, é pra baixo, é assim. Gente, que coisa mais chique, gente. Essa embalagem desse batom... E olha que cor maravilhosa. Gente do céu, que batom chique é esse? Meu Deus. Vocês já tinham comprado antes esse batom? Porque eu sou a primeira vez e estou chocada. E isso aqui, que eu não tô sabendo o que é, que eu não lembro.
que é isso aqui. Deixa eu ver. Ah, um copo. Talvez foi eu que ganhei, né? Porque eu não me lembro de ter comprado este copo. Deixa eu ver aqui. Gente, ó, eu quero dizer pra vocês, tá bom? Bom, que é um copo. Eu creio que foi algum resgate, né? Que eu atingi algum ponto. Porque eu não lembro de ter comprado. E esses dois lapisinhos muito, muito pequeno, mas pelo preço valeu a pena. Olha, gente, eu vim fazer essa aberturinha de caixa pequena, só para dizer a vocês, né, que dia 1º de janeiro de 2022, se Deus quiser, estarei fazendo uma live, né, para vocês, tá bom? É, às 5 horas da tarde, certo? Se você gostar, né, dos conteúdos da Irmã Socorro, então vem estar conosco aqui na live, tá bom? É, compartilha, diz que vai ter uma live 5 horas da tarde com a Irmã Socorro. Irei dar aquela dicasinha maravilhosa para nós que somos dona de casa, tá bom? Então, um feliz ano novo para todos vocês, meus inscritos. Que Deus possa acampar os seus anjos ao redor de vocês, da casa de vocês e da família de vocês, para guardar e dar livramento, né? E que Deus abençoe o ano de 2022 para todos nós, com muita paz, muita saúde, tá bom? E quero dizer que o Natal não foi essas coisas de venda, mas Deus sabe todas as coisas e o controle está nas suas mãos. Muito obrigada a todos que estiveram comigo nesse ano de 2021, que o Senhor Jesus vai recompensar cada um por estar e cada um que vai ficar e vai continuar compartilhando todos os vídeos da Irmã Socorro, tá bom? Estou aqui para abençoar, certo? Não estou aqui para ganhar dinheiro nem para ganhar nada, mas estou aqui para abençoar, tá? Fiquem com Deus e a paz do Senhor para todos. Deus abençoe.